Era uma vez um filhote de gavião chamado Pedro que vivia em ninho no alto de uma árvore frondosa na floresta amazônica. Pedro era um filhote muito curioso e aventureiro. Ele adorava observar o mundo lá de cima, com seus olhos perspicazes, e sonhava em explorar cada canto da floresta. Um dia, enquanto observava as copas das árvores se movendo com o vento, Pedro avistou algo que nunca tinha visto antes um brilho cintilante ao longe. Intrigado, ele decidiu investigar. Sem avisar sua mãe, voou em direção ao brilho, descendo cada vez mais entre as árvores. Ao chegar mais perto, Pedro se deparou com um rio caudaloso, que refletia a luz do sol como um espelho. A água era tão cristalina que ele podia ver os peixes nadando entre as pedras no fundo do rio. Pedro ficou encantado com a beleza do lugar e decidiu beber um pouco da água fresca. Mas, enquanto ele se aproximava da água, algo inesperado aconteceu. Uma cobra enorme, com escamas verdes escuras e olhos penetrantes, surgiu das profundezas do rio. A cobra sibilou ameaçadoramente para Pedro, que ficou paralisado de medo. Nesse momento, Pedro ouviu um grito familiar vindo do céu. Era sua mãe, que o havia visto descendo e o seguiu. Ela voou rapidamente em direção à cobra, atacando-a com suas garras afiadas. A cobra lutou de volta, mas a mãe de Pedro era mais forte e experiente. Em poucos minutos, ela derrotou a cobra e a mandou de volta para o rio. Pedro estava salvo, mas muito abalado pelo que tinha acontecido. Ele abraçou sua mãe com força e agradeceu por ter salvado sua vida. A mãe de Pedro repreendeu por ter ido ao rio sem avisar, mas também o elogiou por sua bravura e curiosidade. Depois desse dia, Pedro nunca mais desobedeceu sua mãe. Ele aprendeu que a floresta era um lugar cheio de beleza e perigos, e que era importante ter cuidado ao explorá-la. Mas ele também aprendeu que sua mãe sempre o protegeria e que ele poderia contar com ela para enfrentar qualquer desafio. Moral da história: Sempre obedeça aos seus pais. Não vá para lugares perigosos sozinho. Seus pais te amam e sempre te protegerão.